Fala galera, mais um vídeo aí pro canal! Reino hey, Big Games falando, hoje trazendo pra vocês mais um vídeo este Impact analisando a conta dos inscritos, hoje na conta Alberto's Wife, rank 58, tá? Já tô vendo que tá com um time bem quebrado aqui, tá? E esse time é focado na Eula, creio eu, que tem a Raider ali, o Bennett, o Zhongli É óbvio que a Raider vai dar dano, mas o foco aqui é a Eula Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de deixar o like se inscrever, ativar o sininho que é vídeo todo dia. Se você quiser ser analisado, é só mandar sua conta no Facebook. Tá na descrição, beleza? Então vamos ver Hoje é o recurso. Tem cheiro de conta cash, hein? Nossa. Duas orações. Lança que da sem re. Espinha Celestial, Roma, túmulo do Lobo e outra oração. Passe, ó. Nossa, mas é cash demais, hein? Rapaz, caixa pouco, hein? Enfim, vamos lá. É, deixa eu ver, eu lá 2.500 de ataque, Ih, tem a C6 do Bennett Pati vai hein, enfim, 2.500 de ataque, taxa boa, dano crítico bom, recarga baixa, arma, tá usando túmulo, brabo, aqui tá usando físico e físico, ah, flor tem taxa, de dano crítico e ataque, perfeito, pena, tem dano crítico e taxa, relógio, taxa de dano crítico, Mas deixa eu só baixar aqui, enfim Uh, copo tem dano crítico e ataque. E o último aqui tem dano crítico e ataque. Beleza, constelação não tem talento. Tá 10, 9, 10. Alguma coisa tá me dizendo que um desses T5 aqui tem constelação. Enfim, Zongli, vida ali no limite. Ataque legal. Taxa de dano crítico bom. Recarga ali razoável. Tá usando o Zongli, Bush, hein? Uh, passe, beleza. Refinamento 2. Aqui tá usando Ritual e Gel. Bush mesmo. Taxa de dano crítico? Nossa, a defesa podia ser vida, hein? Pena, dano crítico e taxa de recarga, relógio tem ataque e dano crítico, copo tem dano crítico e vida, ok. E aqui não tem vida e porcentagem, tem recarga. Constelação não tem, talento 10, 8 e 5. Vamos botar o E também no 10, né, já que tua vida não tá alta. Enfim, é 1.700 aqui de ataque na Raiden, taxa boa, dano crítico baixo e recarga boa. Arma, tá usando fisgada, artefato tá usando 7 dela. Flor tem dano que taxa ataque, perfeito. Pena dano que taxa ataque, perfeito também. Relógio, taxa ataque, dano crítico. Nossa, cara, caralho, mas esse aqui é um relógio do só, mas é relógio de, de cor, de reminiscência. Esse que era de, de sela, se, se não for de sela, é tranquilo. Copo, dano crítico. E o último aqui dá uma flopada, ok. Constelação não tem, talento tá 10, 9, 7, ok. Benetão, vamos ativar C6 de leve. Ah, peguei vocês. Enfim, vida baixa, ataque razoável. Uh, taxa baixa, taxa razoável, quer dizer, dano crítico baixa e recarga boa. Vamos botar mais vida nele, né? Aqui tá usando a espata pútrida, beleza. O artefato tá usando full ritual. Flor tem dano crítico e vida. Pena, taxa dano crítico e vida, perfeito. Relógio, taxa dano crítico. Copo tem dano crítico. Pô, mas aqui, ó, aqui você pode botar vida se você quiser. Mas deixa a recarga mesmo Aqui no corpo você vai botar vida E aqui no último você vai botar bônus de cura Não entendi porque você botou Quis fazer ele meio que DPS, né Constelação não tem talento tá Não, constelação tem sim C5 Talento 12, 4 e 1 Pô, mano Eu tenho um BNC 5 Eu querendo o meu O meu não sai do C1 Shield uh, 2.600 de ataque Por causa, né, da, da arma Tá te dando kit bom Recarga baixa Arma Tá usando arma, vou te falar 200 de dano crítico com essa arma é coisa pra caralho, tá? Não é pouca coisa, não. Esse status para uma arma dessa é um status. Não vai chegar um status de uma Roma, até porque, pô, isso aqui não dá dano crítico, dá um ataque. Mas pra obter esse status aqui com essa lança e com essa lança aqui. É bem parecido, parecido com... Ah, bem parecido, parecido que é foda, né? <laughs> é, o resultado é muito parecido com a Roma, mano. Se você pegar a comparação, a Roma tem... A minha Roma, por exemplo, é 272 de dano crítico. Mano, com 200 de dano crítico eu dou quase 80k. Eu creio que esse Chao deve, deve estar dando 65k, 70 no máximo, tá? Bem parecido com o resultado da Roma. Aqui tá usando Gladiador e Reminiscência. Hum... Cadê o Anemo? Flor tem dano crítico. Pena, taxa dando crítico, relógio, tem taxa dando crítico, copo, taxa dando crítico E o último, taxa de ataque, olha, ele não tem muito artefato não, ó Ele não tem muito artefato não Ok, constelação não tem, talento tá 8, 7, 9, ó, vamos botar no 10, hein 10 aqui, 10 aqui, depois, se quiser botar 10 aqui, não é pode botar Ganhou, mil já tá ataque, taxa boa, dano crítico bom, recarga ali razoável Arma, tá usando protótipo, ok, que tá usando full andarilho tem taxa de dano crítico, pena dano crítico taxa, relógio tem dano crítico taxa, copo tem dano crítico e o último aqui tem taxa, beleza. Constelação C1, talento tá 8, 6 e 10, ok. Ayaka 2000 de ataque, taxa ali baixa, falei. Personagens, tá usando o set de craio, é 30 de taxa para cima, Ai, mas aí o artefato já dá taxa. Na teoria funciona, na prática não. Então tem que ser 30% para cima, tá? Enfim, o dano crítico tá bom, recarga baixa. A arma tá usando Paimon, aqui tá usando full cryo, Dano crítico, pena. Taxa dando crítico, relógio, taxa dando crítico, copo, dano crítico, ataque e o último taxa ataque. Mano, a conta tá boa, hein? Constelação não tem talento tá 10, 10 e 10. Beleza. O vida ataque bom, taxa boa, dano crítico bom, recarga tá razoável. E aí, vamos ver a arma. Roma, aqui tá usando Fu bruxa, taxa de dano crítico. Pena, dano crítico taxa. Relógio, taxa ataque. Copo, taxa e ataque. E o último, taxa. Beleza. Constelação não tem, talento tá 10, 10, 10. Bravo. clima, 1500 de ataque, taxa boa, dano crítico bom, recarga baixa. Mano, a maioria do boneco tá bem buildada, hein? Arma, oração. Artefato tá usando Fu bruxa. Flor tem taxa de dano crítico de ataque, pe... e ataque. E ataque, perfeito? Não, calma aí, eu... taxa de dano crítico de ataque, perfeito. Pena. Dano crítico e taxa. Relógio. Dano crítico. Copo tem dano crítico. E o último ali tem taxa. Beleza. Constelação não tem. Talento 9, 8 e 10. Ok. Dilucão. Parado, ó. C0. 1300 de ataque. Taxa de dano crítico de baixo. Recarga ali boa. Hum, tá full proficiência. Hum, refinamento 3. A arma dele. Aqui tá usando o Fanemo. Taxa de dano de proficiência pena tem proficiência e recarga relógio. Tem recarga copo. Tem dano crítico de ataque e recarga. E o último tem dano crítico de ataque tá de proficiência mesmo. Constelação não tem tá talento a tá 1071. Ok, Mona 1700 de ataque. Taxa ali boa, dano crítico, bom recarga. Ali no limite, arma tá usando sinfonia finalmente. 5. Aqui tá usando o Ritual Flor. Tem taxa de dano crítico pena. Tem dano que de taxa de ataque. Perfeito, relógio. Taxa de dano crítico copo. Tem dano crítico e ataque. E o último tem dano crítico 29%. Cagão. Constelação não tem. Talento tá 9, 9 6, 1. Jim, parada. Aí é braba, hein? Tá parada. Tem uns artefatos aqui, mas tá parada. Kiki, 2300 de ataque. Tudo baixo. Até a recarga tá baixa. A arma tá usando a flauta. que tá usando o donzela. Todo mundo já manja. Constelação C2. Falei que ia ter algum ali que ia ter constelação. E talento 373. Beleza. Uh, aqui King parada, como sempre, né C1, é a boneca T5 do Mochileiro mais parada nas contas Kaeya C1, é, 1200 de ataque, taxa de dano crítico bom, recarga boa Até o Kaeya tá buildado, arma do passe Aqui tá usando Cry, cry gladiador, gladiador Aqui tem dano crítico, Pena tem taxa de dano crítico, Relógio tem dano crítico Copo tem taxa e o último tem taxa, beleza Constelação C1, talento 7, 6 e 4 Ficha aqui, 1800 de ataque, taxa ali no limite, dando crítico razoável e recarga ali é, razoável também. Acorde, aqui tá usando gladiador e eletro, gladiador não, reminiscência. Taxa, dando crítico ataque, perfeito. Pena, dando crítico taxa e ataque, perfeito. Relógio, taxa, copo tem taxa e o último aqui tem taxa. Caralho, mas só taxa, constelação C6, talento 11, 11, 7. Um veio o de caiu, deve ficar bom hein? mil de ataque, 2100 de defesa, taxa boa, dano crítico baixa, recarga boa. Arma tá usando passe, aqui tá usando full defesa, aqui tem taxa recarga, pena tem ataque, taxa, relógio na flopadinha, copo, taxa dano que ataque, perfeito, e aqui taxa, beleza, Ele botou full defesa, constelação não tem, talento a tá 7,1 um viajante parado, padrão. Noelle, 1400 de ataque, 1500 de defesa, taxa de dano crítico bom, recarga baixa, será que tá DPS? Passe, ó, artefato full gladiador, flor tem taxa de dano crítico de ataque, perfeito. Pena dando crítico de taxa de ataque, perfeito. Essa era, e defesa, perfeito. Essa era a build dela DPS antiga, tá? A nova é o 7 de defesa. Relógio tem taxa copo, tem taxa e última que tem dano tem dando crítico, tem taxa de ataque, defesa brabo. Constelação C5, talento 10 8 4. Ainda não é DPS, DPS é C6. Anne Windman 1700 seu ataque, taxa dando crítico, bom recarga boa, recarga baixa, quer dizer, arma ah, tá usando oração, mano, essa conta aqui tá quebrada, hein? Gladiador e gel, aqui tem taxa de dano crítico, ataque perfeito, pena, taxa de dano crítico e relógio tem dano crítico, copo, dano crítico. E o último, taxa. Constelação C3, talento 857. Diona, 1.200 de ataque. Recarga boa, muito boa, inclusive. Sacrifício, que está usando o Ritual. Flor tem ataque, recarga e dano crítico. Pena tem dano crítico e ataque. Relógio, uma flopadinha. Copo, recarga. E aqui tem ataque e dano crítico. Ok. Podia botar bônus de cura, mas, mas enfim. Constelação C6, talento 891. Deixa eu ver o quanto de vida? 22k de vida. tá interessante. Beidou, parada deve ser C6, não, C4 Chiquinho, 1100 de ataque, taxa boa, dano crítico bom, recarga boa, esse Chiquinho tá absurdo Arma, talzão, tá sacrifício, artefato, talzão, tá full ritual Aqui tem taxa, pena, tem taxa, de dano crítico e ataque, perfeito Relógio, tem taxa, copo, taxa, de dano crítico e o último, taxa, ok Constelação C6, talento 11, 11, 2 Uh, aqui a Bárbara Parada, C6, Xing Ling 1400 de ataque, taxa boa, dano, crítica de, dano crítico dando crítico ele razoável, recarga boa Arma, tá usando espinha celestial Refinamento 2, cara Que isso, artefato, ritual E pyro, flor tem Taxa e dano crítico, pena dano, tem taxa E ataque, recarga, relógio tem taxa Copo tem dano crítico E aqui tem taxa, e tem artefatos ali Interessante de pyro, constelação C6, talento 11, 10 e 2, ok Amber parada, C2 Sucrose aqui. Hum, tudo baixo, hein? Eu acho que a sucrose tá parada. Memória e sacrifício tá parada. Constelação C5. Ok. Lissa parada. C2. Eloy parada. Saiu C6 parada. Chongas parado. C6. Reiso parado. C2. Neonfei parada. C3. Chineão parada C4. Toma parado. C0. E Rosária parada. Agora vamos contar quantos T5 tem, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14. Porra, tem mais que eu. Ah, 15 K-Eloy, né? 15 K-Eloy. Cê é louco, mano. Castzão, ó. 15 T5 de personagem. Mas conta aqui? Tem, tem 6? 21, mano. 21 T5 na conta. Cê é louco, mano. Ok, então vamos lá testar o boss. Quando eu chegar lá, eu volto. Voltamos, galera. E vamos ver como tá isso aqui, hein? Tô sentindo que essa elo vai dar um dano maneiro, hein? Vamos ver. Pimba. Ali. já tá como nervoso filhão e eu vou só ativar o E da raiva aqui de novo só para atualizar ela pai e vamos botar um pilar aqui bem então não era para ter soltado a Eula mas tudo bem porque vai chegar um período que ele não vai tomar mais dano ó. tá vendo Tum. e não gritou deu sempre olha só Deu 117k, não gritando, hein? Não gritando. Pega a visão, filhão. Deixa eu ver quanto de dano dá o ali sem nada. Pumba, 72k. O dano tá legal. Agora o Bennett aqui no, no 4 é triste, hein? Pimba, pimba, pimba. Tem que gerar partícula. Ih, rapaz. Calma, boy. Você tá muito nervoso, filhão. Esse pau vou matar... Vou matar antes da hora, mané. Deixa eu ver a Raiden. Pimba, pimba, deixa eu ver. É, 47K. A Eula a gente viu ali, né? A Eula a gente viu que, cent... que deu 117K quando não critou. Mas se critasse, eu acho que daria mais de 300k facilmente. Então, galera, eu vou ficando por aqui. A conta tá muito boa, nas melhores também que eu analisei. Cash boladão. Então eu vou ficando por aqui. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!